futebol quando a bola rola por aqui. E acho que desta vez não vai ser diferente. Ainda mais que hoje a natureza resolveu dar aquela forcinha, hein? Abriu um belo sol na cidade. É claro que a torcida aproveitou e lotou o estádio. E assim a gente tem o cenário perfeito para um grande jogo. O juiz acaba dando uma falta. Léo. Gerson. Everton Ribeiro. Abriu ali pela direita. Vidal. A metida de bola. Cruzou. E ele tenta afastar o perigo. A metida de bola pela direita. Mandou um chute. Simplicidade muitas vezes resolve melhor. Se entra e é seu gol do ano. Que bela jogada. Terrascaeta. Ele mandou a bola pra frente. Gerson. Terrascaeta. Pedro. Ramiro. Marlon. Richard. Meteu a bola pra frente. Marlon. Richard. Nicão. Botou pra correr. A bola sai para a cobrança de escanteio.